Olá, muito boa noite. Damos início nesta quinta-feira, dia 25 de janeiro, a nossa primeira live Conexão Gestor, que tem como objetivo trazer assuntos que vão ao encontro das necessidades de gestores de projetos e organizações sociais de qualquer tamanho, desde projetos pequenos que estão iniciando até projetos maiores de organizações de diferentes públicos. Então, sejam bem-vindos para esta primeira live, que é semanal, acontecerá todas as quintas a partir das 20 horas, e teremos temas diferentes com apresentações em comunicação, em captação de recursos, com a perspectiva de potencializar a ação de gestores sociais que atuam aí com projetos, com organizações sociais, na área do meio ambiente, com diferentes causas, na área social, na área de pessoas com causas sociais com relação às pessoas com deficiências, área da saúde, enfim, a questão da gestão a gente consegue ampliar este olhar e essas oportunidades de conteúdos para que a gente tenha uma melhor atuação no terceiro setor dentro das nossas organizações. Só vou verificar quem está chegando ali na nossa live no YouTube. Um momento. Estão fazendo os ajustes aqui na tecnologia. Essa transmissão está sendo feita através do YouTube, então, através do Google Meet pelo YouTube, então tem alguns ajustes aí. E vamos retomar. Muito bem, hoje o tema foi pensado de uma maneira mais ampla, com uma visão mais panorâmica, assim, das necessidades que os gestores têm em geral dentro da sua atuação. E penso como uma gestora de projetos, também já fui gestora de organização social, e como jornalista também, com este olhar de quem precisa entender o funcionamento das instituições, dos projetos, compreender a dinâmica, como isso acontece no dia a dia, para desenvolver uma comunicação que seja assertiva, que seja eficiente, que tenha impacto, principalmente para as pessoas que estão recebendo todo o trabalho da instituição e de todos os públicos que estão juntos, seja doando, seja trabalhando, seja fazendo a gestão, enfim, diferentes pessoas que estão ali voluntariando também, atuando nas organizações e nos projetos. Então, a comunicação, ela é fundamental, ela atua de forma transversal dentro das instituições e dentro dos projetos, e por isso que essa forma de ver a comunicação na gestão, ela é fundamental. Então, por que é importante identificar quais ações de comunicação impactam na gestão de uma organização social? Bem, acho interessante trazer um contexto dos movimentos sociais, da construção do terceiro setor, e até o momento que a gente vive hoje, para compreender a necessidade que a gente tem de desenvolver uma comunicação mais inovadora, mais atualizada para o mundo que a gente tem hoje. Então, nós tivemos, lá nos primórdios, assim, do desenvolvimento de todo o trabalho social, da ação social, com a perspectiva de filantropia, com a perspectiva das instituições religiosas atuando muito fortemente, isso aconteceu em muitos países, isso veio de outros países para o Brasil, desde
a todo o processo de desenvolvimento das políticas públicas que aconteceram principalmente a partir dos anos 80, depois da formulação da nossa Constituição, e a própria profissão de a formação em serviço social e toda essa perspectiva voltada à legislação e à questão dos direitos, da própria assistência social, numa perspectiva sempre mais profissional. Então, a gente tem aí um cenário que desde os anos 80, vamos fazer esse recorte, vem nos trazendo uma evolução para a atuação de quem trabalha com projetos sociais, organizações sociais. E não apenas uma perspectiva de voluntariado, que é uma força dentro da atuação social e de outras frentes, claro, eu digo aqui social, mas isso amplia, no sentido de que cada vez mais nós temos uma corresponsabilidade com as entregas que a gente combina com a sociedade. Então, desde os movimentos sociais, com toda a formulação das políticas, os grupos que foram se organizando para dar conta do desenvolvimento dos projetos, dar conta dessa cidadania, na época e até hoje mais representativa, e que foram construindo a forma de nós atuarmos dentro do chamado terceiro setor, dentro do trabalho das organizações não governamentais. Então, este movimento foi surgindo nessa perspectiva de organizar aquilo que se tinha, muito em função de um voluntariado, muito em função de um trabalho que vinha na perspectiva religiosa. Por quê? Porque também, dentro desse movimento, a própria sociedade foi se dando conta de que era muito importante tomar para si essa responsabilidade e os diferentes atores, com seus papéis, desenvolverem, então, construírem espaços que fossem atuantes dentro da sociedade para a gente conseguir dar conta das inúmeras necessidades que nós tínhamos e temos, né, em diferentes áreas, né, perspectivas. Então, foi se construindo uma forma de agir em sociedade por meio destas organizações. Posteriormente, nos anos 90, início dos anos 2000, a gente teve um investimento muito grande de fundações internacionais que investiram financeiramente e criaram editais como possibilidade das organizações se institucionalizarem a partir da ideia de projeto, né, criarem um maior corpo, assim, trazendo mais pessoas para trabalhar junto com já uma governança, né, uma diretoria, com uma equipe técnica, e essa exigência que no sentido de aprendizado para nós brasileiros foi uma evolução já de ter que escrever projetos num padrão internacional e de apresentar e executar esses projetos, criando indicadores, monitoramento desses indicadores para prestar contas num outro formato que não que tínhamos até o momento, a partir de parcerias e convênios, diferente do que a gente vive hoje, claro, com os governos e com instituições religiosas, enfim. Então, a gente veio nessa crescente, estou fazendo um contexto muito geral, assim, só para a gente tentar pontuar o principal motivo, né? O porquê então trazer essa perspectiva das ações de comunicação. E aí a gente vem crescendo com a atuação e a construção de institutos empresariais. Então, as empresas se deram conta de que também tinham essa necessidade, não só uma exigência da própria sociedade de agregar valor, de realmente ser responsável pela sua atuação, e aí também nesse movimento a gente teve a construção dos balanços sociais, normativos, né, com as normas, as ISOs voltadas para a área de responsabilidade social empresarial, os institutos empresariais se organizando, a gente teve aí o ETS, o GIF, que são os principais, né? Temos outros institutos também fortes e muito importantes no Brasil que seguem muito fortalecidos hoje. O próprio nascimento da BCR foi nessa época também, e bem na época que eu iniciei também a minha caminhada no terceiro setor. Então, a gente teve este boom de empresas que começaram a se desenvolver e trabalhar de forma mais responsável e profissional. E a gente foi caminhando nesses 20 anos, né? E também estimulados na época pelos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, e que hoje são os ODS, que foram até 2015 e agora vai até 2030, e que estimulou muito a criação de indicadores, né, socioeconômicos para que as empresas
tivessem este empurrão, digamos, né, para trabalhar e atuar na sociedade, estimulando tanto as parcerias com os movimentos, as organizações sociais, quanto elas mesmas desenvolvendo projetos e programas que estimulassem, acelerassem o desenvolvimento das suas comunidades. E aí a gente foi caminhando em toda essa formação de ampliação da consciência do setor de impacto social, a própria formação das instituições, empresas, os negócios sociais, chamados de dois e meio, né? Então, o primeiro setor, os governos, segundo setor, as empresas, terceiro setor, as organizações da sociedade civil, que também se reorganizaram, e a gente consegue, então, ter a partir do marco regulatório, a gente ter uma legislação que deixa mais claro quem somos. E os profissionais da área social, da área de impacto social, meio ambiente, enfim, então inúmeras causas que estão dentro deste guarda-chuva, né, de impacto. Então a gente está neste momento que acredito que ele é após os anos 2010, 2015, por aí a gente fez, né, depois do desenvolvimento dos ODS também, que tem este estímulo muito forte de produção para os projetos. A gente tem o cenário que nós vivemos hoje, com muitas iniciativas, muitas organizações se fortalecendo, muitos projetos se institucionalizando, outros não, trabalhando de forma com grupos. Então, a gente tem inúmeras possibilidades. Mas o que a gente tem e que não muda é que a sociedade evoluiu, as pessoas percebem a necessidade de termos uma comunicação que vai fortalecer principalmente a confiança dos indivíduos nos inúmeros projetos que se apoiam dentro das organizações. Então, muitas vezes as pessoas deixam de fazer uma colaboração e desenvolver um trabalho institucionalizando a sua atuação como voluntário a partir da parceria, né, entrando num projeto, numa organização que já está constituída aí há tantos anos, 40, 90, né, 50 anos, prefere ter um outro movimento, convidar outras pessoas para trabalhar num projeto específico, e aquele grupo de pessoas vai em busca aí de resultados e de soluções para suprir algumas necessidades. Então, os grupos de pessoas estão percebendo que muitas vezes o apoio e o incentivo a uma organização tem um resultado, não alcança a expectativa das pessoas que desejam apoiar e desejam realmente pertencer a um projeto, a uma instituição. Porque fazer parte de algo que a gente tem a perspectiva de gerar impacto não se encerra num apoio financeiro, não se encerra numa doação de roupa, de material escolar, de algumas horas de voluntariado. A gente precisa, o ser humano, ele quer estar mais perto, quer sentir mais, quer realmente ter a certeza de que ele faz a diferença. Então, a comunicação, ela é fundamental para que uma instituição de 20, 30, 10, 5, 2 anos, um projeto social que existe há um ano e que já se percebe como uma força e que quer ampliar, que quer convidar mais pessoas, não pode estar se desenvolvendo sem desenvolver a sua comunicação. Por quê? Agora eu vou trazer alguns aspectos importantes. Por que que eu trago isso, né? Da perspectiva da comunicação para essa atuação de uma gestão com mais impacto positivo, né? Porque a comunicação, ela traz essa experiência antropológica, ela traz esse sentir, essa observação do ser humano, porque isso vem desde antes do seu nascimento, desde o seu desenvolvimento ali dentro da barriga da sua mãe. Então, a gente tem essa perspectiva e essa necessidade de conviver com as pessoas, de estarmos com mais pessoas em grupos fazendo a diferença. E isso faz muito sentido quando a gente tem um grupo que está dentro de um bairro, uma comunidade, que tem uma causa em comum, meio ambiente, uma causa animal, então que a gente tem objetivos e propósitos em comum, e aí esses padrões culturais que são interpessoais, e quando a gente
vai em busca de pessoas que pensam como a gente, que se identificam com aquelas ações que a gente deseja desenvolver, a gente passa por esses padrões coletivos. Então, a comunicação, ela traz essa perspectiva, né, de conseguirmos desenvolver uma compreensão entre as pessoas e os grupos para dar sentido realmente, né, nessa perspectiva mais dialógica, de conseguirmos, né, conviver e conversar e compreender o que as pessoas nos dizem. É uma necessidade social. E tem essa perspectiva também de a gente conseguir tudo que a gente está vivendo ali naquele projeto, naquela ação, a gente conseguir divulgar, comunicar para outras pessoas. A gente pode fazer num cartaz, um grupo de estudantes, a gente pode fazer diferentes formatos, a gente pode fazer card, passar. Hoje a gente tem um Canva gratuito, a gente passa ali pelo WhatsApp. Então, existem inúmeras formas e técnicas com linguagens diferentes, diferentes veículos. A gente pode fazer áudios e com esses áudios fazermos inúmeras campanhas e passarmos para as pessoas. Então, essa força mobilizadora, essa perspectiva antropológica, ela faz total diferença, porque a comunicação pressupõe a interação. Eu não consigo pensar a comunicação senão um processo contínuo e permanente, que ele vai perpassando todas as interações, atuando como um sistema que traz essa perspectiva de diálogo, de comunicação, de troca, de compartilhamento, de conversas, né? Para quê? Para informar, para persuadir, para motivar e alcançar uma compreensão mútua. Então, vários verbos dentro de um processo de comunicação que trazemos nessa visão mais panorâmica aí da gestão, para a gente conseguir olhar depois, que eu vou trazer para vocês assim exatamente os pequenos detalhes ali de possibilidades de se abrir mais o processo da comunicação com ferramentas e canais que a gente tem. Então, tem este autor, né, dos estudos de comunicação, traz essa perspectiva de um processo contínuo e permanente, que ele vai nascer nessa organização, lá na missão, nos valores, no propósito daquele grupo de pessoas que conseguiu compreender uma necessidade, se colocou à disposição para gerar soluções para aquelas pessoas, para aqueles animais, para aquelas causas que se representam através daquele grupo, né, como diretoria, colaboradores, voluntários, e isso de forma circular vai gerando a identidade, a reputação dessa organização junto aos seus beneficiários, doadores e parceiros. Porque isso não é uma troca, isso é um processo contínuo, é um fluxo. Porque quando eu tenho muito, muito certo aquilo que eu quero como meu papel dentro da sociedade, nesse processo de cidadania, aí já não é mais representativo, é um processo de cidadania participativo. Então, para eu conseguir realmente efetivar todo esse processo, eu tenho que colocar a mão na massa, eu tenho que sair fazendo, eu tenho que ir buscando ações que me permitam construir isso com aquilo que eu acredito, com o mesmo sentido que as outras pessoas, né? E isso que vai gerar a reputação, isso que vai gerar, vai desenvolver a identidade da organização. Então, a gente tem diferentes dimensões da comunicação, olhando dessa maneira macro, assim, e tentando entender em quais aspectos dentro do meu projeto, da minha organização, eu consigo ter um maior resultado, ou aqueles que eu preciso desenvolver mais a partir do contexto que eu tenho, dos recursos, das minhas necessidades do dia a dia. Então, a dimensão da comunicação, que é organizacional, ela traz esse olhar mais geral da organização, daqueles processos que precisam ser informados e precisam ser organizados, desde os documentos que a instituição precisa, como regimento interno, precisa comunicar e informar as pessoas do próprio funcionamento da instituição e outras diretrizes que são organizadas por um grupo diretor, por um grupo de coordenadores, e que precisam estar à vista de todas as pessoas, aqueles públicos que precisam ter relação com aquelas informações,
para algum tipo de ação ou para um tipo de conscientização daqueles processos, enfim. E institucionalização, por exemplo, nessa perspectiva institucional, é aquele desenvolvimento maior de ações de comunicação que envolve diferentes públicos da organização e que a gente consegue deixar como uma prática dentro da organização e que, por meio de pequenos canais, como murais, como ações no dia a dia, a gente consegue institucionalizar aquela prática de comunicação, reuniões que a gente consegue, com diferentes equipes, organizar. Então, dimensões que parece que se cruzam, mas que têm cada um papel e que vão trazendo ferramentas e ações distintas de comunicação. Humanizadora, né, essa dimensão, é aquele aconchego, aquelas pessoas que chegam na organização, colaboradores, os parceiros, os voluntários. Quantas vezes a gente entra numa instituição e a gente é convidado para tomar um café, para comer um bolo que foi feito agora, no lanche da tarde para as crianças que estão ali na salinha da educação infantil, e nós somos convidados a entrar na casa, entrar nesta organização, acessar isso de uma forma mais humanizada, né? Naquela perspectiva antropológica da comunicação, de estar mais perto das pessoas e de sentir o dia a dia. Então, por que que muitas vezes os doadores e os parceiros, eles não ampliam a relação com a instituição, porque a gente não dá essa abertura. A gente não consegue desenvolver encontros mais afetivos que vão proporcionar a estas pessoas que são tão importantes para nós, que nos permitem ampliar as ações, que nos permitem desenvolver mais projetos, porque com os recursos que são aportados, a gente consegue fazer mais coisas dentro da organização. Então, essas pessoas são fundamentais. E aí a gente consegue, por meio de pequenas ações, nessa dimensão mais humanizadora da comunicação, fazer a diferença nesse sentido. Na dimensão cultural, então, a gente tem algumas ações específicas que cada instituição tem como seu jeito de fazer. Né, como a sua, desde esse café, como um evento, uma instituição cultural, por exemplo, que realiza um festival, que leva palestras, oficinas para escolas e que tem internamente, dentro da sua comunicação, alguma prática também que traga essa produção, que também é antropológica, né, nessa perspectiva da comunicação. Então, isso tudo vai contribuindo para a construção da reputação da instituição, que nasce lá com as ações internas, né, nos próprios projetos, com essa identificação deste fazer, que muitas vezes a gente usa uma camiseta com o nome do projeto, o nome da instituição. Isso representa todo um movimento de tantos anos, né, de 20 anos, de 15 anos aí de instituições, e tem toda uma história, todo um trabalho que é realizado e que, através daquela identificação, a gente traz essa força desse movimento, e que eu, que estou com a camiseta e que faço tais e tais ações no projeto, faço parte de todo esse movimento. Então, essa dimensão da comunicação também, bem importante. Na parte de captação de recursos, é o que possibilita a ação. Nós não podemos, não tem como captar recursos sem entrar em contato com as pessoas, sem conversar, sem entender quem é o meu público que eu estou convidando para fazer parte desse projeto, dessa construção, né, desse desenvolvimento da minha comunidade, sem conversar, sem dialogar, sem convidar para um café. Sem entender, muitas vezes pode ser um contato até de uma parceria que não está tão perto da instituição ali no, no, na região, mas que a gente consegue, por mecanismos de comunicação, chamar atenção, sejam em canais
que a gente tem muitas vezes nas redes sociais, seja no envio de um e-mail marketing, convidando para alguma ação ou divulgando, demonstrando o que a gente está desenvolvendo, né, enquanto execução de projetos, quanto no chamado mesmo para alguma doação, na parte de captação, por exemplo, em campanhas, sensibilizando pessoas através de histórias, demonstrando as necessidades e também demonstrando a solução que aqueles recursos geram na vida das pessoas, todo o processo de transformação. Então, algumas peças, alguns canais, algumas ferramentas de comunicação com linguagens distintas que vão, dentro desse processo, desses planos de captação de recursos, conseguir efetivar, então, o dia a dia para conseguir buscar e alcançar os resultados. E na dimensão mobilizadora, a gente consegue ter na comunicação toda aquela convocação. Tem um autor que traz muito essa perspectiva de cidadania, na linha da educação, que é o Bernardo Touro, e ele traz essa perspectiva da convocação para mobilização social em projetos que ele desenvolveu uma metodologia e também traz essa perspectiva. E essa força da convocação é o propósito do indivíduo, é o propósito que fecha junto com a organização, e que várias pessoas com o mesmo propósito mobilizam suas redes para este propósito em comum, e a gente tem uma força maior. E essa é uma característica muito grande, muito específica dos projetos de impacto social, porque essa é a diferença. Diferente de desenvolvermos uma comunicação, mesmo utilizando ferramentas do marketing, né, para uma venda, alguma coisa nesse sentido, sempre tem esse processo, essa raiz, digamos, né, da perspectiva mobilizadora da comunicação, e que é fundamental para a gente conseguir desenvolver todas as outras dimensões. Na parte de prestação de contas, informando as pessoas, gerando ações de relacionamento com os diferentes públicos para conseguir dar conta, de ter um retorno da sociedade que alcance aquele vínculo que a gente deseja e aquela fidelização no relacionamento, que vai resultar em recursos, que vai resultar em parceria, que vai resultar em projetos, em apoios distintos. Mas o processo de prestação de contas, além de toda aquela questão do financeiro, das auditorias, né, de toda aquela perspectiva contábil, a gente tem toda essa perspectiva de informar e de deixar transparente todo esse processo, que é mais difícil da gente visualmente trazer para que as pessoas percebam como que está a atuação da instituição. Então, nessa perspectiva da prestação de contas, é realmente para desenvolver um processo de transparência. Lobby ou advocacy, um pouco junto com a dimensão política, é de ir em busca de outras pessoas que são referências, tanto no campo político quanto no campo, nos outros setores que a gente tem, em busca dos direitos que as instituições e os projetos têm, os indivíduos que compõem aquela organização, principalmente os direitos e as necessidades dos beneficiários que a própria organização tenha dentro principalmente da perspectiva da dimensão da comunicação mobilizadora, essa força para ir atrás, né, colocar sua voz na sociedade, se posicionar, né, em busca desse espaço. Então, a gente tem ali no livro do Domingos Armani, Mobilização, na captação de recursos, mobilização de recursos é o nome do livro, e ele traz muito, na perspectiva de desenvolvimento institucional das organizações, essa força da comunicação. Não tem como mobilizarmos pessoas, recursos, sem esta voz ativa, né? Tem essas dimensões aí, né, de todo esse processo de gestão, de desenvolvimento institucional, e que sem essa força, essa voz, como que a instituição vai gerar, vai construir a sua identidade,
A identidade não é só o logo da instituição, que vai representar alguma coisa, sim, e deve fazer, mas principalmente a força dela, a voz. Como que ela vai construir a reputação e a autoridade dela para participar dos conselhos, para participar de conselhos empresariais, para captar recursos internacionais? Qual é a representatividade da causa e daquilo que ela se propõe representar na sociedade? Para aquelas pessoas, para aquela comunidade, para aquela sociedade que ela se diz, então, ser representante. Então, são aspectos e muito importantes que do dia a dia, quando a gente vai realmente desenvolver algo simples como um cardzinho, um criativo para as redes sociais, a gente precisa ter muito certo o propósito da instituição e as estratégias que a gente vai construir para lá na ponta. Né, num e-mail marketing, num criativo que a gente divulga, num vídeo, num depoimento que a gente tem muitas vezes dos beneficiários, dos colaboradores, dos voluntários que fazem acontecer junto com a gente tem essa comunicação assim, vivida, né? Ela traz para a gente essa força da instituição. Então, quais ações mais impactam a gestão da sua organização social? Dentro dessa visão mais panorâmica da gestão e que traz a comunicação como eixo, transversal a todos os projetos, a todos os públicos, como essa força transformadora, eu indico alguns itens ali, algumas ações para a gente pensar nesse processo e como que isso está na nossa instituição. Então, a governança, a comunicação interna, a captação de recursos, o relacionamento e a transparência. Dentro do eixo governança, eu gosto sempre, e dentro do método que eu construí para trabalhar na perspectiva, sempre com estratégias de comunicação, para desenvolver, ações de comunicação junto à governança, junto ao público interno, junto ao público externo, e de que forma essa dinâmica vai se desenvolvendo. Eu sempre, trago de forma muito clara, assim, para as organizações, o papel da governança. Então, nós temos como eixo, que representa e que traz a força. Né, que é estruturante, aquele eixo do propósito, da missão, dos valores, aquelas pessoas que construíram aquela missão desde o início, a partir das suas vontades, a partir das suas percepções de necessidades das outras pessoas, e que com a força delas, então, foi possível propor soluções. E a governança, então, ela traz, deve trazer este propósito muito aberto, muito claro, de forma transparente, na direção que a instituição deve seguir. Então, quando eu faço em projetos, em atividades de planejamento estratégico, sempre a gente traz, essa perspectiva de direção, para onde nós estamos indo. O que nós temos hoje de realidade, de contexto, de necessidade e onde nós queremos chegar, né, através de quais ações, estratégias, quais os nossos objetivos. E quem traz isso, não só a governança, claro, a gente tem todo um trabalho, colaborativo para essa construção, mas quem efetivamente deve fazer acontecer, se responsabilizando pelas iniciativas, os projetos, é a governança.
E quando os demais públicos percebem que essa governança ela está bem estruturada, ela tem clareza da sua atuação, do seu papel, do seu propósito individual com relação à causa e à sua atuação, participação nas decisões, no direcionamento das ações junto com os colaboradores, os coordenadores da instituição ou do projeto, isso vai desenvolvendo cada vez mais a instituição num caminho de profissionalização, num caminho de autonomia financeira, de segurança financeira, de tranquilidade, principalmente, nos processos de trabalho, que as pessoas têm no dia a dia, tanto colaboradores quanto voluntários. Então, quando a governança ela se percebe como a sua força, ela é fundamental para o desenvolvimento daquele trabalho, seu tempo, ele é fundamental ali naquele momento de decisão, naquele momento de pegar junto, naquele momento de dizer não, dizer sim. Então, muitas vezes a gente tem dificuldade de ter esses retornos nos processos, nos projetos, e quando a gente não tem, há uma desmotivação em geral das equipes, e quando a gente tem, há uma motivação e uma percepção de que a gente consegue fazer a diferença. Então, sempre nessa perspectiva do indivíduo, desse convívio, né, na dimensão da comunicação aí institucional e humanizadora, de ter esse direcionamento desse corpo diretivo das pessoas que estão atuando ali na organização. E aí elas percebem as necessidades de quem está ali no tático, no operacional, que está conseguindo, então, colocar todo o processo de trabalho em andamento, que percebe as necessidades dos beneficiários e consegue, por meio do diálogo, trazer novas possibilidades, necessidades, uma perspectiva da inovação, porque aí a governança consegue perceber as demandas e vai retroalimentando esse ciclo de trabalho, proporcionando ferramentas mais atuais, metodologias ágeis de gestão, trazendo ferramentas que vão proporcionar um dia a dia mais dinâmico de trabalho, sem perda de tempo. Tudo isso que vai otimizando o tempo das pessoas, que hoje é tão precioso, ele vai corroborando para uma cultura interna mais positiva, que as pessoas gostam de pertencer. Então, tem essa percepção, essa necessidade de diálogo da governança, né, que parte lá desde a diretoria, que é eleita, até os gestores, coordenadores. Então, isso vem num dominó, digamos, e as coisas vão acontecendo através de uma comunicação que deve ser clara, transparente, direcionada e organizada com essas ferramentas que vão proporcionar uma atuação mais profissional, mais ágil, no mundo moderno que a gente tem. Nós precisamos disso hoje. As instituições que não conseguem andar junto com a tecnologia e com a inovação, elas vão ficar para trás. A gente viu isso na pandemia. E muitas vezes isso só dá o primeiro passo, porque essa força já existe. Muitas vezes, nas organizações e os projetos que eu faço consultoria, a gente tem uma vontade muito grande, uma necessidade muito grande, e muitas vezes a instituição ela até tem os recursos para investir em plataformas de comunicação, em plataformas de gestão, que vão proporcionar ali um monitoramento de informações, de dados, e que é tão importante, por exemplo, para o jornalista fazer lá, uma vez por mês, um criativo, fazer algum informativo com os atendimentos, com histórias. O jornalista precisa dessas informações. Não por acaso eu entrei na área de gestão de projetos, porque eu tinha muito interesse, muita curiosidade e necessidade de saber como eram os projetos, a execução dos projetos, quais os números, essas informações, porque está no DNA de quem quer informar a sociedade, a necessidade de demonstrar os resultados, os dados, o concreto que é real nas histórias e nos números. Então, isso parte lá de cima, lá, né,
pensando, né, naquele sistema hierárquico ainda, né, a gente tem toda a construção ali, né, mas nessa perspectiva aí, que a gente tem das assembleias e que depois a gente vai vindo com os conselhos, conselho fiscal, deliberativo, enfim, a gente tem essa proposição hierárquica, pensando nesse sentido, até chegar nos programas, nos projetos, nas ações, quantos números, quantas histórias a gente tem em todo esse processamento. Então, é fundamental a gente ter essa direção muito clara e organizada, e diálogo, principalmente, com as equipes, colaboradores. Na perspectiva da comunicação interna, então, a gente tem a condução de todo esse processo de direcionamento que vem da governança, dos gestores, junto com um processo de diálogo que precisa ser sistematizado dentro de uma proposição de reuniões, de ações nas equipes, entre os gestores, para que se consiga ter um fluxo de comunicação contínuo. E esse fluxo de comunicação contínuo vai proporcionar que as pessoas, elas falem e elas se escutem. Então, reuniões de equipes são fundamentais para a gente manter o fluxo ativo. Quem trabalha com métodos ágeis, trabalha com sprint, com scrum, enfim, faz algumas reuniões diárias em pequenos minutos ali a gente consegue um cartaz gigante que fica na parede, a gente vai monitorando cada ação com post-it, vai tirando post-it de uma coluna, vai colocando na outra, estou fazendo, não estou fazendo, não fiz, por quê? Ah, por isso. Aí o outro escuta e diz, então eu vou fazer de tal forma, quem sabe. Então a gente consegue ter uma dinâmica de comunicação que vai acolher a necessidade do outro, vai sugerir, a gente consegue interagir sempre com a perspectiva de solucionar, de ter uma comunicação mais efetiva e um resultado naqueles processos do dia a dia de trabalho. Então, ter esse fluxo é fundamental. E ter pessoas que percebem que a sua voz, ela é respeitada, que a sua percepção de diferentes assuntos e ações no trabalho, no dia a dia, ela é respeitada, a pessoa é ouvida, e da mesma forma, ela aprende escutando os demais. Isso é fundamental, isso vai trazer uma motivação, e é aquela perspectiva de fazer a diferença nesse processo organizacional, né, de impacto social, faz todo sentido. E aí os colaboradores, eles ficam cada vez mais engajados, porque parte aquele chamamento, né, para ação, qual é o resultado que a gente espera? A gente espera, então, captar tantos recursos, movimentar tantas pessoas, porque a gente precisa ter, até o final do ano, o ginásio construído, a reforma da cozinha, a gente precisa ter esta sala pronta para receber tantas crianças, a gente tem uma necessidade na comunidade. E quando eu consigo colaborar efetivamente, fazer parte, eu me sinto pertencente àquilo tudo e sei que vai fazer a diferença. Então, realmente, o colaborador que consegue ter este processo de diálogo de forma permanente vai ficando cada vez mais motivado e vai interagindo nessa perspectiva com os demais. E aquela. Quando isso é organizado, quando as informações estão claras, transparentes, quando as ações são direcionadas de uma maneira que as pessoas conseguem compreender o que elas precisam fazer, como isso precisa ser desenvolvido e qual resultado, qual é a minha entrega nesse processo, fica mais claro para todo mundo. E aí eu consigo trabalhar de forma mais tranquila, tendo a segurança de que o que eu vou fazer vai me dar muita satisfação. O resultado que eu vou entregar, o impacto que eu vou gerar naquela família, naquela criança, naquela pessoa que está sendo atendida, vai fazer muita diferença para ela e para mim, que escolhi a minha profissão para estar ali, desenvolvendo o trabalho dentro daquela instituição. Então, todos esses aspectos fazem parte desse processo de comunicação interna. E
Na captação de recursos, então, a gente tem toda uma leitura necessária de públicos de interesse. É, quando a gente vai direcionar os esforços de comunicação, vai desenvolver estratégias para trabalhar dentro da captação de recursos, então há uma necessidade de compreender quem são as pessoas, os diferentes públicos que nós queremos conversar, com o objetivo, então, de gerar aquela sustentabilidade para a organização ou para o projeto. E aí a gente tem diferentes linguagens, né, tentando entender qual o interesse do outro, para que a gente consiga estabelecer um processo mínimo aí de diálogo, de interação, conseguindo alcançar o meu objetivo, que é tê-lo como parceiro, como aquela pessoa que vai ser corresponsável pelas ações da organização, e ele reconhecendo isso, que também vai ser corresponsável, né, com aquele investimento de tempo, de recurso, de material, e que ele, junto comigo, vai gerar o um impacto para a nossa comunidade, para as nossas escolas, para os nossos projetos. Então, ter essa leitura de quem são as pessoas dentro desse processo de captação de recursos e de que forma a gente vai estabelecer um diálogo, quais canais de comunicação nós vamos utilizar, porque aí entra na questão da operação. Depois que a gente entende quem são as pessoas, como nós vamos nos comunicarmos com essas pessoas e qual o interesse dela nessa nossa relação, a gente vai criar mecanismos de forma sistemática para manter essa comunicação frequente. E tem um exemplo muito simples: aquela plantinha que a gente não coloca água, ela morre. Então, o nosso doador, o nosso apoiador, parceiro, investidor, ele não pode ter a relação dele, a gente não pode deixar secar essa relação, a gente precisa sempre nutrir a relação. E a comunicação é fundamental nesse processo. Se eu não estou no dia a dia, lembrando, trazendo informações daquele projeto, demonstrando a ele como que aquela ação que teve o apoio dele está fazendo a diferença para as pessoas, para o beneficiário, dentro da instituição, o impacto que isso está gerando, ele não vai se sentir pertencente. E ele vai se desmotivar e a gente vai perder, a relação vai acabar, a plantinha vai secar. Então, isso é muito certo. Isso a gente vive no dia a dia. Então, de nós termos lá inúmeros contatos no WhatsApp, os gestores, eu falo dos gestores, e a gente tem consciência disso. Porque, como gestores, nós temos uma outra visão. A gente consegue enxergar o que um beneficiário precisa, a gente recebe eles na porta e consegue dizer, conversar com as pessoas e interagir de maneira afetiva, com interesse, buscando saber o que eles precisam, e a gente conseguir dar garantia de que eles vão receber. Sim, porque os gestores fazem isso, esse compromisso, ele é efetivado todos os dias. E aí tem que trazer esse compromisso que está sendo efetivado ali com a pessoa, junto com os profissionais que estão atuando, e tem que dar conta de ir lá buscar os recursos. Para quê? Para bancar aquele profissional que é fundamental, né? Uma fonoaudióloga, por exemplo, num processo de criança que está, a família está recebendo a notícia que ela que tem autismo e precisa de todo um processo de cuidado, de desenvolvimento naquela fase. E a instituição é referência e precisa dar conta de atender aquelas crianças. E precisa dar conta de conseguir recursos para bancar os profissionais. Então, quando a gente consegue demonstrar para estes empresários apoiadores, outros profissionais também da área, né, parceiros que têm ali o serviço em comum e que têm a consciência de que é fundamental ter um profissional com aquela especialidade e que um profissional assim não é barato, a gente sabe, e a gente consegue nutrindo as relações por meio de ações de comunicação. A gente faz todo um plano que vai caber dentro do investimento, geralmente nas consultorias, cabe dentro do investimento dos recursos que a instituição tem, ou aquela projeção que ela tem de projetos por semestre ou por ano. Muitas vezes os projetos já vêm com recursos de comunicação, ou ele tem algum
alguma rubrica que é possível, nós, né, na hora da elaboração, ideal sempre colocar ali rubrica, não um mês que vai elaborar a campanha tchau. Não, gente, a comunicação não é a campanha, a comunicação não é a divulgação. A comunicação é o processo. E o processo, ele acontece todo dia. O processo está na cultura, ele está na organização, ele está na equipe. A gente precisa sempre ter o profissional que vai trabalhar a divulgação, que é o que está aparente para todo mundo, e tem que ter o profissional que está no dia a dia nutrindo aquelas informações, qualificando aquelas informações para aí então chegar lá na ponta, a gente ter aquela divulgação. Então, todo esse processo, ele parece, nossa, são muitas pessoas, mas não, vocês vivem no dia a dia. Inclusive, é o que eu vou falar na semana que vem, a partir do fluxo de comunicação dos projetos, que a gente vive esses dados, essas informações no dia a dia e pode trazer de uma forma mais visual, mais simples para as pessoas conhecerem o nosso trabalho. Então, na captação, isso acontece no dia a dia. De nós precisarmos ter os canais abastecidos com histórias de vida, com histórias de transformação, ou até mesmo as campanhas demonstrando que com o temporal, né, com o tornado que deu em tal cidade, desabou o telhado. A gente teve, né, aqui nas cidades próximas e nos bairros próximos onde eu resido, a gente teve organizações que sim tiveram casos assim de que com o vento e coisas inesperadas, então a gente precisa estar abastecendo num processo de comunicação as informações para a comunidade, sensibilizando e dizendo: olha, a gente tem aqui um trabalho que é muito importante, e a partir desse trabalho a gente vai conseguir voltar a atender, porque sem o telhado a gente perde equipamento, perde computador, os profissionais não têm como trabalhar se não tiverem o mínimo de segurança. Então, tudo isso é muito importante. E as pessoas não vão saber das histórias, elas não vão saber o que está acontecendo se a gente não realizar o processo básico de comunicação, que é informar, que é transmitir, é primeiro passo de um processo de comunicação, né, na perspectiva do diálogo. E isso tudo vai trazer uma perspectiva maior ou menor de impacto de acordo com a atenção e a organização que a gente der para todas essas ações de comunicação no nosso projeto, na nossa organização. Então, quero mais resultado, quero mais ampliar materialmente a estrutura do projeto da instituição. Quero contratar mais pessoas, precisamos contratar mais pessoas, precisa junto o processo de comunicação, porque tem toda essa dimensão, né? Todas essas dimensões e que fazem muita diferença, porque uma vai conectando na outra, sempre num fluxo permanente. Relacionamento. Aqui eu separei, né, essa ideia do relacionamento. Dentro da perspectiva, as ações mais importantes, porque nós temos públicos de interesse diferentes, diálogos, ações, canais de comunicação diferentes. Então, da mesma forma que na captação de recursos, nós olhamos para diferentes pessoas, instituições que têm esse interesse, demonstram, ou que nós achamos que poderiam ter interesse em apoiar, né, investir na nossa instituição, dentro dos relacionamentos, a gente também amplia os públicos, tanto o público, os nossos voluntários, a própria diretoria, a gente tem as pessoas que estão ali no dia a dia da organização, a gente tem os parceiros de sempre, que acaba que a gente não vai nutrindo a relação. Então, da mesma forma que a gente tem um público que a gente precisa nutrir nos processos de captação de recursos e que também faz o pedido no dia a dia de forma recorrente, a gente tem os relacionamentos que a gente precisa nutrir, por exemplo, como a própria governança. Então, o gestor dos projetos, né,
ou os gestores de projetos que não mantêm um fluxo de comunicação com a sua governança, que não conseguem demonstrar as informações, interagir de uma forma que consigam representar, apresentar os interesses com as demandas dos seus projetos, das suas soluções, dos seus serviços, a instituição ela para no tempo, ela fica sempre fazendo a mesma coisa, ela não inova. Por quê? Porque quem está na diretoria muitas vezes, em geral o que acontece, não tem tempo, não consegue muitas vezes estar no dia a dia da organização, participa dos eventos principais, participa do relacionamento institucional, busca parcerias, mas o dia a dia, quem leva essas informações e que mantém esse fluxo de comunicação que ativo são as pessoas que estão lá na ponta, trabalhando, ouvindo as necessidades, percebendo as demandas. Por isso que um direcionamento desenhado a partir da perspectiva do planejamento estratégico, ele é forte, ele traz a verdade da organização quando ele é feito de forma colaborativa, quando a gente tem diferentes públicos que são convidados, representantes de grupos de pessoas que são convidados para estar naquele grupo que vai, então, pensar a instituição para daqui a algum tempo, que vai olhar para ela hoje o que está dando certo, o que não dá, o que a gente precisa melhorar. Então, esse relacionamento, ele também vai sendo nutrido internamente com esse movimento desse fluxo dos próprios colaboradores, das pessoas que... Quantas vezes a gente faz uma escuta, um voluntário que é super observador, ele está ali de forma muito tranquila, desenvolvendo as suas atividades e chega cheio de gás na organização, nos projetos, e ele traz todo um olhar diferente. A gente que está no dia a dia ali faz aquela escuta, nossa, quanta diferença vai fazer mesmo essa sugestão. Hoje a gente não consegue, mas talvez a gente consiga daqui a tanto tempo. Então, essas informações e esse fluxo de comunicação, ele é fundamental. Isso vai gerar a confiança que a gente precisa a partir da participação das pessoas nesse desenvolvimento institucional do projeto ou da organização. E não poderia deixar de trazer o aspecto que eu gosto muito de trabalhar, que é a transparência, como a comunicação como o eixo principal, né? Por meio de informações. A gente tem tantos recursos hoje em dia que a gente consegue colocar, inclusive a gente tem um reconhecimento do Instituto Doar, por exemplo, com o Prêmio Melhores ONGs, e boa parte dos critérios, se vocês forem olhar lá todos os critérios, são quase 50 critérios, a gente tem, vem muito dessas ações que vão gerar mais impacto na gestão da organização. São esses itens que nós falamos, que eu falei aqui hoje. Então, a comunicação, ela está presente em todos eles, na governança, né, no relacionamento com as pessoas, com os diferentes públicos, com a equipe, em todos os processos de captação de recursos, e principalmente algumas ações específicas e recorrentes de transparência. Então, apresentando as informações, né, lá, por exemplo, a gente tem a solicitação de que para participar a organização ela tenha o site com inúmeros documentos atuais que fiquem disponíveis para quem quiser acessar o seu relatório social, né, e outras informações da instituição, os próprios projetos identificados e apresentados com números, com dados. Então, tudo isso, as pessoas que analisam, que avaliam quais organizações vão receber este prêmio, elas olham todos esses critérios e a comunicação,
ela é fundamental nesse sentido de cada vez mais proporcionar uma relação transparente que vai desenvolver a confiança das pessoas e que com essa confiança as pessoas se mantenham engajadas no projeto, na organização, que elas sejam ouvidas, que exista um feedback de todo aquele trabalho que está sendo desenvolvido e que com isso elas possam fidelizar o seu apoio, a sua mobilização, a sua força, a sua rede. Porque as pessoas, com os recursos das redes sociais, nós temos os nossos grupos, nós apoiamos diferentes projetos, nós temos os nossos grupos. E um projeto, uma necessidade de uma família, por exemplo, ele vai ser muito bem, aquela necessidade vai ser suprida rapidamente, porque uma pessoa consegue, por meio de seus grupos de WhatsApp, gerar um movimento muito grande. Então, essa comunicação, ela está muito presente no nosso dia a dia, essa tecnologia. E quando a gente consegue ter uma frequência de informações, uma conduta, na verdade, de informações. Toda vez que a gente recebe um recurso, a gente não coloca todo o recurso da campanha para tal coisa, a gente não coloca na conta corrente geral da instituição. A gente cria um mecanismo específico para identificar as pessoas que doaram dentro do possível, né? Hoje a gente tem o Pix, e cria um prazo ali da campanha e consegue, no total arrecadado, tantos recursos financeiros, tantos materiais, tantos equipamentos, informa. E a informação, ela precisa ficar aparente. É no mural, é no site, é na rede social, é um linkzinho que a gente consegue colocar na bio, para uma seção específica do site, transparência. Então, a gente tem inúmeros recursos que possibilitam a gente manter este fluxo de informação, que deve ser frequente, que deve ser recorrente, para nutrir a relação com as pessoas e que essa relação ela seja transparente, que com as informações que a gente tem no nosso dia a dia, a gente consiga demonstrar os resultados e o impacto que a gente gera na vida das pessoas, essa transformação, a partir dos canais, das ferramentas que nós usamos de comunicação. Então, aquilo que vai impactar mais ou menos, as ações que vão gerar este impacto maior ou menor na sua organização, no seu projeto, vai depender muito da sua consciência de perceber que a comunicação é fundamental na vida de um gestor, na vida das equipes, na vida das organizações, na vida do seu parceiro, do seu apoiador, das pessoas que estão convivendo e que precisam nutrir as suas relações. Minimamente, qualquer organização consegue promover ações de comunicação, muitas ferramentas gratuitas, um investimento de acordo com o seu contexto. Eu já tive a oportunidade de trabalhar com uma organização do interior de Santa Catarina, que trabalhou um ano fazendo eventos, porque tinha a consciência já, isso lá no início dos anos 2000, que precisava ter um jornalista, precisava ter uma equipe para captar recursos para construir um ginásio. Isso tudo foi feito dentro do tempo que se precisou. Então, o que eu quero hoje? Qual é o meu sonho? É o ginásio. Então, eu miro lá no ginásio, lá no meu sonho. Como eu vou chegar? O que eu preciso? Quais recursos? De que forma? Por quanto tempo eu vou conseguir, então, desenvolver tais ações? Quem são as pessoas que eu preciso para desenvolver essa ampliação da minha sede, a construção do ginásio, a busca por uma sede, muitas vezes, que não é nem própria, mas a gente precisa ter um local. O que você precisa hoje? Então, a leitura é essa, sabendo que aquilo que eu percebo hoje, talvez eu não consiga amanhã, mas eu preciso parar, pensar e ver o que eu já tenho, que é uma força que vai gerar maior impacto nas ações de comunicação que eu desenvolvo hoje, e outras que eu não desenvolvo, que eu posso vir a desenvolver com um tempo e com recursos diferentes. Então,
Deixa eu voltar aqui. E agora, por onde eu começo? Então, acabei falando antes tudo isso, com um direcionamento, né? Com um plano mínimo para organizar os pensamentos, as ações, num tempo, com recurso, o que eu preciso, quanto que eu vou gastar o recurso físico ou pessoas para desenvolver as ações e com qual frequência. Então, essa questão da frequência, da constância, da recorrência é fundamental para a gente conseguir medir os esforços, e aí a gente tem que trabalhar com projetos, aí sabe os nossos indicadores de desempenho, e alcançar o resultado lá, que as metas que foram definidas, né? Nosso indicador de resultado. Então, para pensar quais resultados na sua gestão, a gente vai ter com ações de comunicação que eu consigo perceber como fundamentais e que eu coloco em prática a partir daquele direcionamento, daquelas ações organizadas, num tempo e com recurso definido, de forma mais ágil e transparente, com equipe e voluntários engajados, num processo de captação recorrente, porque afinal eu consegui entender que aqueles públicos têm interesse, eu consigo entregar para eles uma informação que chama a atenção, que eles vão sempre estar em busca daquela informação e vão compartilhar com as pessoas, eu vou ter essas pessoas, este público, sempre presente nas minhas redes, nos meus grupos, de forma atuante, e eu vou ter uma resposta recorrente. Então, se eu faço ações recorrentes, né, num fluxo de comunicação que eu vou definir qual é a prioridade hoje, eu com certeza vou ter um aumento de recursos. E aí eu vou dizer para vocês, não é só na captação de recursos, eu vou ampliar os meus resultados na equipe, eu vou com a governança, na relação com os públicos em geral, façam esse teste, porque a comunicação sempre dá resultado. E a gente vê de forma muito orgânica hoje, por exemplo, no Instagram, quando a gente consegue colocar um vídeo, uma história, uma foto que sensibiliza as pessoas, por quê? Por causa da dimensão antropológica da comunicação, por causa do sentir, da empatia, daquela possibilidade que a outra pessoa tem doando de dizer eu estou contribuindo, a vida dessa pessoa está sendo transformada. Isso não mudou. Isso não mudou desde o início lá, de toda a história lá dos movimentos e antes. Isso não mudou. Muitas pessoas continuam doando porque a gente tem aí um histórico de crenças, e outras pessoas doam porque elas querem ver a mudança acontecer. E a gente tem resultados em pesquisa que comprovam isso, né? Em algumas pesquisas aí sobre doação. Então, isso é real, isso é fato. A gente tem uma maior visibilidade, sensibilização da sociedade, as pessoas têm uma consciência maior sobre a causa, então não adianta eu dizer assim, a minha causa ninguém conhece, não sou respeitado, ninguém dá bola, as pessoas são assim e tal. Sempre um julgamento. Bem, o julgamento sempre vem de um contexto do indivíduo que consegue perceber, tem algumas necessidades que não estão sendo atendidas, e muitas vezes é essa falta de diálogo com o outro, com a própria sociedade, que não reconhece, nem sabe que existe uma causa que precisa, sim, de um apoio real da sociedade para fazer a diferença na vida das pessoas. Às vezes a gente tem, por exemplo, algumas causas na área da saúde, doenças que são raríssimas e as pessoas precisam permanentemente de apoio, não conseguem muitas vezes os medicamentos através de processos judiciais e também isso leva muito tempo. E aí as organizações, as pessoas se organizam por meio dos projetos e movimentos e conseguem. Sabe aquela postura atuante, com aquela voz que a gente falou lá no início da dimensão da comunicação de advocacy? Bem na perspectiva do advogado mesmo, que está ali em função, defendendo uma causa. É nesse sentido. E elas juntas conseguem, sim, sensibilizar a sociedade e muitas vezes aquele recurso que chega do governo, né? Não, não só apenas o recurso, mas dar conta das necessidades de todas as pessoas que estão envolvidas ali com a causa, que buscam, né, como beneficiários, dar conta, solucionando e
minimizando o sofrimento, da espera, da angústia e da dor, que é uma dor física. Então, eu consigo fazer uma doação, né? Quem de nós me sensibilizar, sabendo que o mínimo que eu posso doar junto com o mínimo do outro, vai comprar um medicamento que a pessoa não vai sentir mais dor. Então, isso é incrível, a gente conseguir verbalizar e informar a sociedade de que existe aquela doença, de que as crianças, na formação, nos cuidados de algumas coisas que não possam ser ingeridas pela mãe, enfim, ou na formação, nos cuidados, aquela doença, de repente, ela não se desenvolva. Então, isso é educar a sociedade, é conscientizar sobre uma causa que ela é importante para todos nós. E quando a gente se fortalece dessa missão, desse propósito, o resto flui. A gente consegue ter mais força, porque daí é a nossa consciência que vai conseguir, por meio daquilo que a gente acredita, mobilizar as outras pessoas, gerar interesse nas pessoas cada vez mais. Só que não adianta isso se eu não tiver uma verdade sempre junto num processo de transparência permanente. Para dizer para o outro que a minha causa é importante e que o dinheiro dele vai ser muito bem utilizado, que o equipamento que ele doou vai ser muito bem utilizado, nós cuidamos para gerar esse resultado. E que se a gente não cuida daquele recurso, o resultado ele não vai ser alcançado e o impacto que a gente, que o investidor, o parceiro gostaria de ter, ele não vai ter. Então, todas essas ações e essas dimensões de comunicação que eu trouxe de forma bem panorâmica, assim, bem geral, para a gente realmente nessa primeira aula aí do Conexão Gestora, para despertar o interesse de vocês, de cada vez mais a gente trazer a comunicação para o nosso dia a dia. Ver de que forma a gente vai conseguir desenvolver ações para quê? Para cada vez mais conscientizar sobre a nossa causa, gerando a credibilidade que a gente deseja, e a gente precisa disso para cada vez mais crescer e gerar mais impacto, com uma reputação positiva e não com o que a gente tem escutado muitas vezes. Que de forma negativa e pejorativa com relação a ONGs. Então, a gente precisa desmistificar e não julgar e jogar para a sociedade esta culpa, e sim demonstrar que o meu trabalho é sério, profissional, é transparente, e todos aqueles que abraçarem a causa comigo e comprarem essa. Toda essa. Decidirem estar investindo seu tempo, a sua emoção, né, seus recursos, eles vão ter retorno, vão ter resultado, impacto, com certeza. Então, e tudo isso gera autonomia financeira, porque a organização, ela vai ter tanta força, as pessoas vão estar nutridas o tempo todo, vão estar engajadas, e a gente vai. Esse fluxo de captação, de relacionamento, ele vai ser ativo, ele não vai parar. Ele vai estar sempre de forma permanente se desenvolvendo. E os gestores e a governança vão ter aquela tranquilidade financeira, autonomia financeira para escolher, inclusive, quais parceiros elas acreditam que são importantes para para convidar, para fazer a diferença dentro da organização. E toda essa proposição de ações de comunicação, de desenvolver plano, de auxiliar neste processamento das ideias que a gente tem como gestor e as necessidades para colocar em ação novas ações de comunicação, eu fico disponível através, vou colocar para vocês ali no chat, para o pessoal que está online, ao vivo, e também para quem está. Vai assistir a gravação depois. Uma oportunidade de conversar comigo por meio de uma sessão estratégica. Agora eu vou colocar o link. É uma conversa, eu faço uma escuta, identifico algumas oportunidades, a partir da minha experiência como gestora de projetos, já há 20 anos trabalhando com organizações sociais, já consegui por forma de projetos. De atuação direta, através do gerenciamento de projetos, assessoria de comunicação, mobilização e captação de recursos, conseguir também por meio de facilitação de cursos de comunicação e mobilização, trazer toda essa perspectiva, né, que eu trouxe para vocês hoje, mas muito mais pela minha atuação como gestora
e esse sentir dessa necessidade de colocar cada vez mais a comunicação ativa, né, nessa consciência do gestor de ter este fluxo de informação. E aí fica o convite, vou copiar aqui no link, rapidinho para quem está ao vivo. Deixa eu rapidinho colocar aqui. Preenche o formulário, coloca todas as informações. Eu entro em contato. E a gente marca um horário para conversar e identificar oportunidades que a comunicação oferece na perspectiva da captação de recursos, do fortalecimento da equipe, para fortalecimento da governança, para direcionamento, através de um planejamento estratégico. A gente nem fala tanto assim, porque muitas vezes assusta, mas de um plano institucional, numa perspectiva aí de atuação, um curto, um período mais curto, assim, de 2024, para que se tenha esse movimento diferente esse ano, porque temos muitas oportunidades, tem muitos projetos, muitos recursos sendo oferecidos para diferentes causas, e a gente precisa cuidar desses recursos, fazendo uma boa gestão, fazendo uma gestão eficiente, ágil, contratando pessoas que vão nos auxiliar. Então, isso é fundamental, e eu aprendi isso, porque muitas vezes, como gestor, a gente quer fazer tudo, dar conta de tudo. E a gente é humano, e a gente não consegue, não. E a gente precisa das pessoas. As pessoas têm o sentir e o saber, que juntos, como equipe, a gente vai conseguir sempre fazer melhor. Então, eu aprendi e agradeço muito as experiências que eu tive com diferentes organizações de diferentes tamanhos, com as pessoas que eu trabalhei, com diferentes saberes, porque a gente se fortalece. É uma nutrição. Eu acho que essa palavra, eu gosto, ela é maravilhosa, e é isso que vai gerar o engajamento das pessoas, que vai sensibilizar mais pessoas, e que a gente automaticamente, como consequência, vai fluir e a gente vai ter mais recursos. É sempre a história, é sempre a informação, a verdade, né? E aí sim vai para a divulgação. Então, é fundamental essa intuição de quem está ali, né, naquele dia a dia. Mas, assim, o racional que vai nos ajudar a organizar, colocar em ação, e as pessoas que a gente tem junto, fazer essa escuta para fazer as coisas acontecerem. Então, fica aí o convite. Agradecendo aí a presença de quem esteve comigo nessa primeira live. Espero, ter contribuído de alguma forma. Sandra, agradeço a tua presença, a tua aqui no chat, a tua mensagem. Outras pessoas que virão também através da gravação, entra depois e compartilha a gravação com outras pessoas que vocês acreditam que eu possa contribuir de alguma forma. E semana que vem, às 20 horas, estaremos aqui novamente. Sempre busquem o link da aula semanal direto no mesmo dia lá no meu Linktree no Instagram, que os links são diferentes, então eu vou atualizando o link por semana. Ele não fica, não adianta entrar direto no canal porque a gente não consegue acessar. Deixa eu ver o que que ela me disse aqui. Ai, travou. Ah, o link está no na bio do Instagram. Aí tem o Linktree, acessando o Linktree, a gente tem já na primeira abinha ali, lives, quintas, 20 horas. Qualquer coisa me chama ali no direct do Instagram que eu mando esse passo a passo ali, e para a gente divulgar e vamos construindo e fortalecendo nosso trabalho, que é muito importante para a sociedade. Uma ótima noite, até a próxima semana. Tchau!